Fala galera, bem-vindos ao canal Fala JC. E hoje, pessoal, a gente está aqui na Barra Sul de Balneário Camboriú para gravar mais um vídeo para vocês. Pessoal, hoje a gente vai falar sobre o Hyde da consultora Embraed, tá? O pessoal tem me pedido aí para falar sobre esse empreendimento, então hoje a gente vai falar sobre ele. Já estamos aqui, ó, na frente do terreno, a gente vai gravar um vídeo para falar para vocês. Ainda não é o lançamento, mas a gente vai dar algumas informações aí que saíram para vocês, tá? E vamos esclarecer algumas dúvidas, tá? Basicamente, então, pessoal, a gente está aqui na frente do terreno, tá? O terreno do Hyde, ele tá, na verdade, ele é atrás, tá? Aqui é o plantão de vendas da Embraed, aí, e a gente vai falar um pouquinho dele para vocês, tá? Basicamente, a gente está aqui na Barra Sul de Balneário Camboriú, então, ó, na frente da praia, né? Barra Sul de Balneário ali, ó lá, ali tá o One Tower, aqui tá o Copenhague, a T-House e tudo mais. E o terreno do Hyde, ele fica aqui, ó, mais ou menos nas imediações aqui, ó, ao lado aqui do Copenhague, né? O Copenhague tá ali, vai ser mais um gigante aqui da consultora Embraed. E eu dei essa notícia aqui em primeira mão, tá? Do Hyde aí, há mais ou menos, acho que uns 6 meses atrás eu fiz o primeiro vídeo falando sobre ele, que ele tinha sido protocolado na prefeitura e agora ele tá na iminência de ser lançado. Inclusive, algumas pessoas até acham aí que ele já foi lançado, mas na verdade ele não foi lançado ainda, tá, pessoal? A consultora Embraed, ela tá só soltando alguns teasers aí sobre o empreendimento, tá? Por enquanto ele ainda não foi lançado oficialmente, então hoje a gente vai falar um pouquinho sobre isso, tá? Basicamente, então, o terreno, ele fica aqui, ó, o endereço dele é a Avenida Atlântica, mas a entrada dele para Atlântica é só essa portinha aqui, ó, a gente já vai atravessar ali e vai mostrar para vocês. O terreno mesmo, a frente dele fica lá, ó, de frente para Beira Rio, a gente já vai lá também para mostrar para vocês, que é a Normando Tedesco. Então, esse empreendimento aqui, o Hyde, né, pessoal, ele vai ser lançado, então, nos próximos dias, ele vai ter aí 65 pavimentos e vai ter várias tipologias de apartamentos, tá? Então, tem apartamentos de 4 ou 5 suítes, inclusive com penthouses, com piscina e tudo mais. E o acesso para a praia vai ser esse aqui, ó. Ele vai ser muito parecido ali com o caso do Vila Serena, né? Ele vai ter essa entrada aqui, ó, pro terreno, que vai dar um fácil acesso aí pro mar, ó, tá vendo? Ali no fundo ali, ó, já começa o tapume do terreno e a parte grande, a gente pode dizer assim, do terreno. Então, a Embraed tem esse acesso aqui, isso aqui era a entrada antiga do terreno. Quem vai lembrar no passado, tá, pessoal? Antigamente, há muitos anos atrás, não existia a Avenida Normando Tedesco lá. Então, alguns terrenos da Avenida Atlântica, eles tinham essas servidões aqui que davam acesso aos terrenos do fundo, né? Então, esse é o caso aí desse terreno também. Então, enfim, é a antiga servidão que vai usar hoje de acesso. Aqui tá o plantão de vendas da Embraed, tá? Fica aqui na frente, por quê? Porque a Embraed, ela é dona, já expliquei, né? Ela é dona de alguns apartamentos nesse prédio aqui, inclusive da sala comercial. Mas ela não conseguiu comprar ainda todos os apartamentos, então, infelizmente, pelo menos o que a gente está sabendo aí, talvez vai vir novidade no futuro, ela ainda não conseguiu comprar todos e por enquanto ainda vai ficar ali o prédio, tá? A gente vai entrar agora na rua lateral aqui para mostrar para vocês um pouco dos outros 2 acessos do terreno, tá? Esse terreno ele tem, na verdade, 3 acessos, tá, pessoal? Então, a gente vai vir aqui agora para mostrar um pouquinho para vocês. Eu deixei minha moto aqui, ó, eu vou pegar meu capacete aqui para ninguém roubar. Apesar de aqui em Balneário é muito difícil, né? Mas não vamos arriscar, né? Então agora aqui, ó, a gente está entrando aqui, ó, na rua, ó, para vocês se localizarem ali, ó, rua 3.900, que é nada mais do que essa rua aqui, ó, que dá acesso ali à Avenida Normando Tedesco, que fica ali no fundo lá. E o Hyde, ele vai ter esse outro acesso aqui, ó, pra rua, tá? Eu acredito que aqui vai ser, se eu pudesse chutar, né, a saída da garagem, ó, que fica bem ali, ó. Eu já tinha mostrado no vídeo passado, ó, fica bem ali, ó, tá vendo? Então eu acredito que aqui vai ser a saída da garagem, entrada da garagem lá na Normando Tedesco e ali entrada para o mar, tá? Então a torre, pessoal, ela vai ficar exatamente aqui, ó, exatamente aí, ó, bem do ladinho aí do prédio da Sequinel aí, que é o Apogee, esse grandão aí de fundo que vocês estão vendo. Então você vai falar, tá, Garcia, então a torre vai ficar meio recuada aí, não vai ter muita vista lateral. É, realmente não vai ter muita vista, porque é obrigado esses prédios novos, né, pessoal, eles ficarem recuados aí. Então ele vai ficar provavelmente mais ou menos na mesma linha ali, ó, que o Apogee. Então a vista lateral, ela, pelo menos dos andares baixos, né, ela fica meio comprometida pela vizinhança, mas isso aí é normal, tá? É normal, assim mesmo, balneário é assim, né? Até os prédios frente mar, eles têm às vezes uma limitação de vista lateral ali, que é o caso do One Tower também, que tem uma limitação de vista lateral nos andares baixos. Aqui a gente vai conseguir ver o terreno um pouco aí, ó. Olha aí o terreno aí. Então o terreno ele é bem grande até, pessoal, tanto que esse empreendimento aqui, a gente vai ali no fundo agora, deixa eu virar aqui. Tanto que esse empreendimento aqui, pessoal, ele vai ser o maior prédio da Embraed até o momento, 65 andares. Até hoje ela só tinha feito, se eu não me engano, 59, que acho que é o lado de Itapema, né? Então, esse aqui 65, tá? E vai o primeiro prédio da Embraed a romper a barreira dos 200 metros de altura. Então, realmente vai ser um ícone, um marco aí para a construtora. né, a gente está ansioso aí para ver o lançamento. Ela já soltou a Embraed um teaser de uma imagem só, que eu vou colocar aí para vocês verem, do 3D, da cobertura. Então já dá para ter uma ideia do estilo. Ele não vai ser neoclássico, vai ser contemporâneo, me agrada, mas já deixo assim minha opinião aí. Eu acho que podiam ter colocado um pouco mais de vidro, talvez, enfim, mas vamos esperar para ver, né? Não vamos tirar conclusões precipitadas, vamos esperar para ver o material completo. Vocês sabem que eu sou meio chato, então para me agradar não é fácil. Então vamos ver, vamos esperar para ver. Mas assim, por que eu estou fazendo esse vídeo, né? Para esclarecendo aí. Algumas pessoas me mandaram mensagens, porque algumas pessoas estão interessadas e viram vídeos de corretores e tal, e falaram: pô, Gerson, você está demorando aí para fazer, agora você tem imobiliária, eu estou querendo saber das informações aí do Hyde, você não vai fazer vídeo, falar para nós, porque eu estou querendo comprar uma unidade aí, enfim, né? Agora a gente pode vender para vocês uma unidade aqui. Então eu falei, vamos lá filmar para acalmar os corações aí das pessoas que estão interessadas e também dos curiosos aí. Então, ó, a gente já chegou aqui na... Aí, ó, Avenida Atlântica, quer dizer, Avenida Normando Tedesco, desculpa. E aqui vai ficar a entrada, então, do terreno, dos fundos do terreno, ó, tá vendo? Ó, a gente tava ali do lado, ó, tá vendo? Por isso que eu falei pra vocês, ó, que ele vai ficar bem do ladinho do Copenhague, do Apogee ali da Sequinel. Eu vou colocar umas imagens de drone aí pra situar vocês, que vai ficar de melhor entendimento, mas... Essa que é a localização, a gente vai dar uma olhadinha aqui, ó. Inclusive já está com todas as autorizações aqui, ó. Lembrando que esse aqui é um prédio que já está aprovado na prefeitura e incorporado, e já tem alvará de construção, então tá tudo aqui, ó. Tá vendo, ó? Tudo aqui, ó. Todas as autorizações aí, empreendimento, olha ali, ó, área de... foi comprado 4.700 metros de solo criado, enfim, tem todas as aquisições aí, ó, tá vendo? Mais 5.000, várias coisas. Aqui é a licença ambiental, e aqui a gente acho que a gente vai conseguir ver um pouquinho do terreno ali, apesar de que eu vou colocar umas imagens de drone, mas aí, ó, dá pra... A gente gosta de espiar, né? Só pra... Olha ali, ó. Só pra vocês verem, ó, o pessoal já tá trabalhando aí na fundação. Como eu falei pra vocês, né? O empreendimento, né? Ele já tem a sua licença ambiental, conforme tá aí na placa, ele já tem também a sua alvará de construção. E ele fica aí, ó. Essa lateral toda aqui até lá na frente, naquela entradinha lá para o mar que eu mostrei para vocês. E se a gente continuar caminhando aqui, ó, a gente vai ter o... A gente volta, né, para a praia, ó, tá vendo? Então realmente é uma quadra aqui, uma parte da quadra, né, que ela é bem estreita e bem boa, né? Muito boa na minha opinião. Olha só, ali a gente já tem o mar de novo. Então ele vai pegar aí praticamente a frente para o mar e o fundo para o rio ali, olha só. Tá vendo? Um terreno bem comprido. Deve ter aqui em torno de uns 150 metros mais ou menos de distância aí de terreno, tá? Pega toda essa lateral aí. Nas imagens do drone acho que vai dar para complementar melhor. Então assim, ó, atualizando aí o pessoal, né? Tanto quem tá querendo comprar, que tá ansioso para ter as informações, quanto o pessoal que tá curioso para ver o maior prédio da Embraed já lançado até o momento por eles, né, de altura. Sim, o empreendimento ele vai ser lançado, provavelmente agora ainda em abril, e o que a gente tem são essas informações aí, 65 pavimentos, acima dos 200 metros de altura, apartamentos de 4 ou 5 suítes, aí vocês vão me falar, tá, Jefferson, qual vai ser o preço? Preço, infelizmente, a gente não tem ainda, pessoal, não foi divulgado, mas assim, se eu pudesse chutar, eu acho, só ver se meu microfone não tinha caído, se eu pudesse chutar, eu acho que vai vir acima dos 8 milhões de reais, porque eles vão vender como frente mar. Daí vocês podem me questionar, tá, Gerson, mas não é nem frente mar, né? Olha ali, ó, o terreno tá ali atrás e a gente tem prédios na frente aqui. Pois é, eu concordo com vocês, tá? Eu, inclusive, nunca ofereceria para vocês esse produto aqui falando assim, ó, pode comprar que você vai ter vista para o resto da vida para o mar. Não, não vai ter, a não ser que a torre ficasse exatamente aqui, ó, por exemplo, na posição aqui, ó do Apogee. Eu sempre falo, inclusive, para quem me pergunta, me perde tanto só dicas ou quem pede assim, quer comprar apartamento aqui com a gente agora na imobiliária, né? Eu sempre falo a verdade, tá, pessoal? Terreno só tem vista definitiva para o mar, né? O que é frente mar de verdade, o que não é, não tem. Então, assim, aqui no Hyde, você vai ter a vista mar? Vai, mas se alguém, depois no futuro aqui, ó, comprar, por exemplo, esse prédio aqui, vai construir na frente, o Vale Dourado aí, ó, entendeu? Ou se num futuro a Embraed também vender as unidades dela ali e outra pessoa conseguir comprar, vai construir na frente. Não são terrenos muito grandes, mas a realidade é essa. Se alguém está te oferecendo aí como vista definitiva para o mar, desconfie, porque não é. Vista definitiva para o mar só no terreno frente mar 100%, e por enquanto, né, pelo menos até o que a gente sabe, a única parte aqui que é frente mar é esse aqui, ó. Mas assim, daí você vai falar, tá, Jefferson, então isso quer dizer que o produto é ruim? Não, o produto não é ruim, o produto é muito bom, o produto é da Embraed, hoje a melhor construtora, uma das melhores, para mim é top 3, né, aqui de Balneário Camboriú na questão de acabamento, então o produto é muito bom, vai ser muito bom e dependendo do valor que você pagar, você vai estar fazendo, claro, um ótimo negócio, então é muito bom, só tem que tomar cuidado com esses detalhezinhos aí, né, porque às vezes algumas pessoas não passam todas as informações aí, então tem que só ficar ligado nessas questões aí. De resto, é um ótimo produto e a gente pode vender ele para vocês sim. Só você mandar mensagem e entrar em contato, assim como a gente já está em contato com algumas pessoas esperando um lançamento aí para fazer as negociações, tá pessoal? Então é isso, esse é o vídeo de hoje, já chegamos de volta aqui na moto, aqui, vídeo aí do jeito que vocês gostam e já estão acostumados aqui no canal, fazendo aí aquele tour aqui, ó, deu para conhecer a região e ver um pouco mais sobre o Hyde, né? E também contando aí para vocês sempre a realidade, né? Dando minha opinião, tanto o que é positivo, o que é negativo. Pontos positivos, é frente mar, é na Barra Sul de Balneário, que é um metro quadrado hoje mais caro do Brasil, ele também é padrão Embraed, como eu falei para vocês, está no top 3 aí para mim das melhores construtoras aqui de Balneário em questão de acabamento. E então assim, pontos negativos, tem dois terrenos na frente que no futuro podem outras construtoras comprarem e construírem um prédio na frente, assim como está acontecendo lá no Tonino Lamborghini agora, né? Que o Tonino não é frente mar e a FG comprou o terreno da frente e vai fazer um prédio na frente. Então esse seria, acho que, o maior ponto negativo, mas fora isso, é muito bom, é muito bom. Acho que a única coisa que eu consigo enumerar aí é isso. Ponto negativo, de resto é muito bom, beleza? Então assim, quer ver mais vídeos como esse, acompanhar esses lançamentos e tudo mais, se inscreve aqui embaixo no canal, comenta aí também para ajudar o canal, compartilha com os amigos e tudo isso, que a gente vai estar sempre mostrando essas novidades da construção civil aqui em Balneário, e é óbvio que quando começar a obra a gente vai filmar para vocês, né? Não tenham dúvidas disso, a gente não vai perder de filmar o prédio mais alto da Embraed já construído, então fiquem ligados no canal, beleza? Muito obrigado então a todo mundo que assistiu, lembra de compartilhar o vídeo também e ver os nossos patrocinadores na descrição do vídeo, ajuda eles que eles ajudam o canal a continuar crescendo. Muito obrigado, valeu e até o próximo vídeo, valeu!